Vamos passar. Vou passar o canto de entrada aí.
pecado do mundo. Pede piedade de nós, você tirás o pecado do mundo. Abre a nossa súplica, vós que estás à direita do Pai, pede piedade de nós. Vós, o Senhor, o Altíssimo, Jesus Cristo, o Espírito Santo, na glória de Deus, Pai, amém. Senhor.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Sejam todos bem-vindos a esta solene celebração eucarística. Queremos acolher com carinho a todos aqui presentes em nossa Igreja Matriz de São Sebastião, festejando os 103 anos de festa do nosso padroeiro. Acolhemos com carinho as madrinhas da bandeira, as madrinhas do altar, as madrinhas do andô e os padrinhos da festa deste ano 2021. Acolhemos a todos os irmãos e irmãs paroquianos aqui presentes em nossa matriz e aqueles também que nos acompanham pela internet, pelo nosso Facebook Machados Pascon. Juntamente com o nosso pároco, o padre Luiz Jorge, e toda a comissão da festa, madrinhas e padrinhos deste ano 2021, queremos com grande júbilo de louvor e gratidão ao Deus e Senhor da vida, cantar as suas misericórdias em nossa história. Nestes 103 anos em que o povo machadense celebra com intensidade a sua herança de fé e devoção no soldado de Cristo, o glorioso mártir São Sebastião, herança recebida de nossos antepassados, estamos aqui para agradecer ao Rei dos Céus por ter dado como patrono desta Igreja Católica o seu fiel e nobre soldado, o jovem Sebastião. É comprovado por todos que desde os primórdios da nossa história de fé, nestas terras machadenses, Deus nosso Senhor, pelas preces de São Sebastião, tem livrado e protegido Machados e suas famílias da peste, fome e guerra. Com imensa alegria e gratidão ao Deus que tudo fez e faz e fará ao nosso favor, recebamos o cortejo litúrgico e o excelentíssimo reverendíssimo Dom Manuel dos Reis, nosso ex-primeiro pároco e bispo emérito de Petrolina, que presidirá esta solene celebração eucarística. Com alegria, entoemos o nosso canto de entrada. Senhor,
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, com alegria, chegamos a este dia tão maravilhoso em que nós celebramos a festa do nosso querido padroeiro, São Sebastião. Então, com alegria, nós recebemos a todos aqui presentes para esta celebração, essa missa solene. E, de um modo muito especial, nós acolhemos na nossa paróquia ele que foi o fundador dessa paróquia, aquele que deu início à construção dessa paróquia, porque antes todos sabem que o padre vinha, celebrava e ia embora, né? E Dom Manuel dos Reis foi justamente quem veio para cá trabalhar para criar, organizar, né, os primeiros passos dessa paróquia de São Sebastião. Então, nós nos sentimos muito felizes, Dom Manuel, com a sua presença no dia de hoje para presidir esta missa solene. Seja muito bem-vindo entre nós. E nós o acolhemos com a nossa calorosa salva de palmas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. O Salmo 121 diz: que alegria quando ouvi que me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegria pelo convite para Luiz Jorge fez para estar aqui celebrando com vocês a Santa Ceia do Senhor, na festa do nosso padroeiro São Sebastião. É alegria me encontrar com todos vocês hoje, agora, eu poder mostrar meu rosto, vocês não podem mostrar agora. Mas daqui a um ano, se Deus quiser, estarei aqui para a gente se abraçar e ver o rosto completo um do outro, com a graça de Deus, pedindo a intercessão de São Sebastião. E agora, alegres, estamos aqui celebrando, lembrando aqueles que passaram por aqui, celebraram conosco e já estão na eternidade. Rezemos por eles, porque nós cremos na comunhão dos santos, e é nessa comunhão de fé, também com os que partiram, que nós celebramos por eles, pedindo sua intercessão, sobretudo de São Sebastião. E agora, preparando-nos para celebrar esse grande mistério, peçamos ao Senhor o perdão de nossas falhas cometidas contra o amor de Deus. Peçamos o perdão cantando. Mas para perdoar, pede piedade de nós, que é eleição, que é eleição. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que sois a glória dos vossos, dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para que, sustentado pelo exemplo de São Sebastião, vosso glorioso mártir, possamos aprender com ele, obedecer mais a vós do que aos homens, por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Liturgia da Palavra, Deus nos fala. Acolhamos o dom da Palavra de Deus, força em nosso caminho. Ouçamos. Leitura do livro do Deuteronômio.
Moisés falou ao povo, dizendo: O Senhor teu Deus fará surgir para ti da tua nação e do meio de teus irmãos um profeta como eu. A ele deverás escutar. Foi exatamente o que pedistes ao Senhor teu Deus no monte Horebe, quando todo o povo estava reunido, dizendo: Não quero mais escutar a voz do Senhor meu Deus, nem ver este grande fogo, para não acabar morrendo. Então o Senhor me disse: Está bem o que disseram. Farei surgir para eles, do meio de seus irmãos, um profeta semelhante a ti. Porei em sua boca as minhas palavras, e ele lhes comunicará tudo o que eu lhe mandar. Eu mesmo pedirei contas a quem não escutar as minhas palavras, que ele pronunciar em meu nome. Mas o profeta que tiver a ousadia de dizer em meu nome alguma coisa que não lhe mandei, ou se falar em nome de outros deuses, este profeta deverá morrer. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos,
Eu gostaria que estivesseis livres de preocupações. O homem não casado é solícito pelas coisas do Senhor e procura agradar ao Senhor. O casado preocupa-se com as coisas do mundo e procura agradar a sua mulher. E assim está dividido. Do mesmo modo, a mulher não casada e a jovem solteira têm zelo pelas coisas do Senhor e procuram ser santas de corpo e espírito. Mas a que se casou, preocupa-se com as coisas do mundo e procura agradar o vosso marido. Digo isto para o vosso próprio bem, e não para vos armar um laço. O que eu desejo é levar-vos ao que é melhor, permanecendo junto ao Senhor, sem outras preocupações. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Estando com seus discípulos em Cafarnaum, Jesus, no dia de sábado, entrou na sinagoga e começou a ensinar. Todos ficavam admirados com o seu ensinamento, pois ensinava como quem tem autoridade, não como os mestres da lei. Estava então na sinagoga um homem possuído por um espírito mau. Ele gritou: "Que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste para nos destruir? Eu sei quem tu és. Tu és o Santo de Deus." Jesus o intimou: "Cala-te e sai dele." Então o espírito mau sacudiu o homem com violência, deu um grande grito e saiu. E todos ficaram muito espantados e perguntavam uns aos outros: "Que é isto? Um ensinamento novo, dado com autoridade. Ele manda até nos espíritos maus e eles obedecem." E a fama de Jesus logo se espalhou por toda parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aclama
Minha saudação alegre e feliz ao meu querido irmão sacerdote, Padre Luiz Jorge, e muito obrigado pelo convite de estar aqui, saudando autoridades presentes, senhor prefeito da cidade, senhor Juarez Rodrigues, excelentíssimo senhor Silvio Basílio, vice-prefeito, excelentíssimo senhor José Rogério, presidente da Câmara, e demais vereadores aqui presentes. Saudando o excelentíssimo senhor Severino Abreu, prefeito de Orobó, senhora prefeita Juliana Chaparral, prefeita de Casinhas. Saudando também o senhor Chaparral, ex-prefeito de Orobó. Saudando a todos vocês aqui presentes, irmãos e irmãs, com muita alegria em celebrar o dia do Senhor. Domingo é o dia do Senhor. A cada domingo, nós meditamos na ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. É isso que nos une. Agora, vocês estão vendo meu rosto, porque eu estou presidindo, tenho esse privilégio, e eu não consigo ver o rosto de vocês por completo, porque o momento exige um abraço, que eu queria abraçar cada um, apertar a mão, abraçar. O momento não é oportuno. No próximo ano, se Deus quiser, faremos isso. Mas tudo isso é lembrando, apesar dos empecilhos, mas o amor de Cristo nos uniu. O amor de Cristo nos uniu. Mesmo com distâncias, é medo, mas o amor de Cristo nos uniu. Porque nós cremos na vida eterna, o Senhor Jesus que veio trazer uma doutrina nova, como diz o Evangelho. O Salmo que nós ouvimos é o 94. 94 da tradução Ave Maria. O Salmo diz assim: hoje não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor. Veja que beleza desse Salmo. Hoje. Esse hoje não significa 24 horas, não. Esse hoje é o tempo que Deus permitiu para você estar aqui, até a hora da sua partida para a eternidade. É esse hoje. Mas esse hoje tem que ser vivido agora, para que esse hoje nos leve a mergulhar no hoje eterno. Caminhamos para o hoje, não de tempo, o hoje eterno. Esse é o nosso destino. Por isso é preciso ouvir com atenção a doutrina nova que Jesus trouxe, como fala o Evangelho. Ele é aquele que renova todas as coisas, inclusive a sua vida, a vida de cada um de nós. Hoje, não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor. Hoje, entre nós, existem duas vozes fortes, duas. Primeira voz do mundo, primeira voz de Deus. O Padre Zezinho canta, né? Se ouvires a voz de Deus chamando sem cessar, mas se ouvir a voz do mundo querendo te enganar, a decisão é tua. Isso o Padre Zezinho cantou e canta e encaixa com o Salmo de hoje, né? A voz de Deus é difícil escutar. Porque para você escutar a voz do mundo, você tem dois ouvidos abertos. Uma largueza para escutar a voz do mundo, uma facilidade. Mas a voz do mundo é perigosa. Por isso, ouvir a voz do Senhor. Por isso o Salmo diz: abri a porta do coração. Não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor. Que a voz de Deus vem pela voz do coração. É o coração humano onde Deus, por onde Deus quer penetrar e falar. Aquela expressão bonita que você canta e já escutou: abre a porta do teu coração, deixa a voz de Deus entrar, a luz de Deus ou a voz de Deus entrar. É no coração. Os ouvidos estão abertos com facilidade, escutando a voz do mundo.
São vozes perigosas, que introduz naquilo que é daqui e aqui fica. Agora a voz de Deus, Ele chama, porque Ele nos ama, como o Pazezinho também canta, né? Deus chama, porque Ele ama a cada um de nós. Então, nós estamos diante dessas duas vozes permanentemente, até dormindo, essas vozes estão ao seu lado. A voz de Deus chamando sem cessar. É a voz do mundo querendo enganar. Em que sentido? Oferecendo aquilo que é tão efêmero. Aquilo que vira pó, mas no momento atrai, é atraente. Por isso, São Sebastião é o grande exemplo, porque eles, entre uma voz e outra, ele soube optar pela voz de Deus, que chama sem cessar, e fez opção pelo reino de Deus. Aquilo que Jesus diz em Mateus 6:21: procurai o reino de Deus em primeiro lugar. Você encontra em Mateus 6:21: procurai o reino de Deus em primeiro lugar. Sabiamente São Sebastião fez isso. Por isso ele é admirado por nós, venerado, adorado não. Nós só adoramos a Deus, como São Sebastião adorou a Deus, e com ele queremos adorar a Deus. E por que falar em São Sebastião? Porque é testemunha de fé. Aquele que aceitou ser destronizado aqui no império que ele vivia, para ganhar o trono eterno. Isso é sabedoria. E queremos aprender com ele toda essa sabedoria, de que nós caminhamos também para sermos entronizados, não aqui, que os tronos daqui caem, para o trono eterno da casa de Deus. O Evangelho diz que todos admiravam Jesus. Todos admiravam Jesus. E conheciam também. Agora, não basta admirar Jesus e conhecer Jesus. Isso não salva, não. É o primeiro passo. Eu preciso conhecer Jesus e admirar Jesus. Mas esse passo puxa para o segundo passo, que é seguir seus passos, abraçando a cruz, como São Sebastião fez. Então, só admirar Jesus, só conhecer Jesus não salva. O próprio maligno, que aparece no Evangelho de hoje, que foi que ele disse: eu sei quem tu és o Santo de Deus. Olha que conhecimento! O próprio diabo maligno admira Jesus e conhece. Ele mostrou que conhece. Ali tanta gente ali que não sabia quem era Jesus. E o maligno disse: eu sei quem tu és o Santo de Deus. E no entanto, o maligno é um condenado eternamente. Isso prova que não basta admirar Jesus e conhecer Jesus. Esse é o primeiro passo. Se não tiver o segundo, não salva. E o segundo passo é abraçar a cruz com Jesus, como fez São Sebastião, que depois de 18 séculos passados, nós celebramos sua memória como se fosse hoje. Não adorando, mas admirando, e com ele adorando ao nosso Deus, que nos chama sem cessar. No Recife eu vi um marketing de um colégio, não vou dizer o nome do colégio não, mas diz assim: aqui nós ensinamos a você conquistar o mundo. Olha, é um marketing tentador, não é? Os pais querem se projetar dos filhos. Então meu filho tem que estudar no colégio que ajude meu filho a conquistar o mundo. Ah, eu vou matricular meu filho naquele colégio. Aqui ensinamos a conquistar o mundo. É uma boa proposta, não é? Jesus vem e faz uma nova proposta. Qual é a proposta de Jesus? Vinde a mim,
que eu vos ajudarei a conquistar o reino de Deus. Há uma diferença grande, pequena, grande, não tem comparação. Em se tratando de conquistar o mundo, Jesus diz: louco, adianta tu ganhares o mundo inteiro e perder a tua alma? Nessa mesma noite tua vida será tirada. É Jesus que fala para mim e para cada um de nós. Por isso ninguém se engane, essa é a voz do mundo, de conquistar o mundo com suas fantasias, riquezas, poder, prazer e posição social. Tudo isso é coisa importante, é claro, mas é coisa passageira, passageira. Por isso, Jesus nos dá uma proposta nova. Eu vos ajudarei a conquistar não o mundo, porque passa, e vós sois do alto. Sabiamente, São Sebastião fez esta opção. São Sebastião, um jovem estrelado do Império Romano, projetado, estrelado, tem os tronos já, como jovem competente, mas ele, em nome de Jesus, ele aceitou ser destronizado, porque ele se declarou cristão, indo ajudar os cristãos que estavam presos para serem mortos, martirizados. Ele ia lá levar uma palavra de conforto. Por isso, declarou-se cristão, foi destronizado lá do império e conseguiu seguir os passos de Jesus. Porque ele não só admirou Jesus, ele não só conheceu Jesus, mas ele seguiu os passos de Jesus. Ele não fez questão de ser destronizado, porque ele sabia muito bem, e nós devemos saber, que os tronos aqui caem. Cadê os impérios dos babilônios, o império dos persas, o império dos gregos, o império dos egípcios, o império romano? Tudo isso existiu com muita força. Hoje não tem nem quase lembrança mais. Isso para mostrar que entre a voz de Deus e a voz do mundo, fiquemos com a voz de Deus que nos chama sem cessar. Eu vou, como diz Pazezinho, porque Deus me chamou, porque Deus me ama, Deus me chama. O nosso destino é a eternidade. Por isso, caros irmãos e irmãs, celebrando a festa de São Sebastião, padroeiro dessa paróquia, alegremos no Senhor. É uma história já antiga. Agradecemos a Deus pelos nossos antepassados que iniciaram essa devoção e chegou até nós. E nós somos responsáveis para celebrar bem, viver, partilhar para os vindouros. Os vindouros, eles precisam receber a sã doutrina de Jesus. Ele trouxe uma doutrina nova. É justamente aquele que faz novas todas as coisas. E ele nos ajuda, quer nos ajudar a conquistar, não o mundo, mas o reino de Deus, que este é para sempre. Então, para isso, lembremos São Paulo, quando ele diz assim: irmãos, foste comprado por um preço muito alto. Você encontra em 1 Coríntios 6:20. São Paulo diz lá: foste comprado por um preço alto, custou o sangue de Cristo. Por isso, glorificai a Deus com vossas vidas. Esta é a mensagem do grande apóstolo Paulo, que era um desviado, mas quando ouviu a voz de Deus, deixou a voz do mundo e tornou-se para nós um grande exemplo. Saulo agora é o grande apóstolo Paulo, e ele nos dá essa advertência: foste comprado por um preço muito alto, custando o sangue de Jesus. Por isso ele acrescenta, 1 Coríntios 9:16,
Ai de mim se eu não evangelizar. Expressão bonita, não é? Ai de mim se eu não abraçar Jesus Cristo. Não só admirar e conhecer, mas abraçá-lo como meu Senhor e Salvador. E seguir seus passos. Ai de mim se eu não souber evangelizar, entregando-me ao Senhor Jesus, que nos chama à conversão e ao reino de Deus. Por isso estamos aqui, celebrando a fé. Se não podemos abraçar, mas o amor de Cristo já nos uniu, para que possamos celebrar aqui e depois eternamente, como diz São Paulo, glorificai ao Senhor em vossas vidas. Caros irmãos e irmãs, peçamos a São Sebastião que ele continue intercedendo a Deus. São Sebastião nos salva. Quem salva é Jesus. Nós sabemos disso. Por que celebrar os santos? Porque são luzeiros, farol, pelos quais queremos seguir os passos de Jesus. Que São Sebastião rogue a Deus por nós, livrando-nos da fome, da peste, da guerra, da pandemia, do medo. Muita gente com medo. E Jesus diz para nós: por que tanto medo? Cadê a vossa fé? Então que nós sejamos capazes de viver e professar a fé como São Sebastião fez. Para isso é necessário. Lembre esse salmo que nós ouvimos. Hoje não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor. Esse hoje, repito mais, é o tempo que Deus permitiu para você e para mim, até a hora que você vai partir para a eternidade. Esse é o hoje que devemos nos preparar para mergulhar no hoje que é eterno. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sou louvado. E agora precisamos ter fé como São Sebastião. Por isso rezemos a nossa profissão de fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, restou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, pecado, na ressurreição da carne, eterno. Amém. Quer não? Obrigado. Obrigado. Nossas preces, tem as preces? Façamos nossas preces ao Senhor. Ó Senhor, vos pedimos pela vida e missão do Santo Padre, o Papa Francisco, de Dom Manuel dos Reis, que preside esta Eucaristia, para que sejam fortalecidos por vosso Espírito Santo e que continuem determinados em levar a tua palavra ao encontro dos que mais necessitam. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. São Sebastião, rogai por nós. A nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Vos imploramos, Senhor, pelos participantes deste novenário, para que a vossa palavra transmitida produza bons frutos em todos os corações dos vossos filhos e filhas, tornando-nos mais comprometidos com a vossa Santa Igreja. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. São Sebastião,
todas as famílias de nossa paróquia, que possamos ser protegidos de todos os perigos e males, sobretudo da fome, peste e guerra, que possamos viver unidos, semeando a paz e o amor fraterno. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. São Sebastião, olhai com bondade, Senhor, para todos os membros da comissão da festa deste ano, que com muito empenho, amor e dedicação contribuíram para o bom êxito de nossa festa e que por sua constância na fé não se isolem da videira e que lutem por implantar cada vez mais nesta terra o vosso reino. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. São Sebastião, rogai por nós, na nossa prece de fé ardente, sobe contigo ao trono de Deus. Ó Senhor, recompensai com o auxílio de vossa graça o nosso pároco, o Padre Luiz Jorge, que pelo seu zelo, carinho e dedicação em organizar esta festa, em honra ao glorioso mártir São Sebastião, juntamente com todos os demais colaboradores, movimentos e pastorais de nossa paróquia, que recebam as graças e bênçãos vindas do coração bondoso de Jesus. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. Por todos os nossos irmãos falecidos, membros de nossa paróquia que nos antecedem na casa do Pai. De modo carinhoso, lembramos de Dona Naninha, idealizadora desta festa, e pelo saudoso Monsenhor José Maria de Araújo, que se empenhou em construir esta igreja matriz e por manter viva a devoção a São Sebastião. Que nosso Deus lhes conceda a paz e o descanso eterno. Por intercessão de São Sebastião, cantemos ao Senhor. São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece. O nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Yeah.
Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ó Deus de bondade, derramai vossa bênção sobre estas oferendas e confirmai-nos na fé que São Sebastião testemunhou, derramando seu sangue por Cristo, Senhor nosso. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Corações ao alto. Graças ao Senhor nosso Deus. Salvação. A verdade é justo, necessário, nosso dever e salvação. Dá-vos graça todo o tempo e lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Pelo mártir São Sebastião, que confessou a vosso nome, derramou seu sangue como Cristo, manifestai vosso admirável poder. Vossa misericórdia, o cheiro da fragilidade humana, nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Senhor, vós que sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo a fim de que nossa oferta se mude no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo o pão em suas mãos, olhou para o céu, deu graças, partiu o pão e deu ao seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Amém.
mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu ao seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos este pão e bebemos este cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte. Recordamos, ó Pai, neste momento a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer esse pão que alimenta e que dá vida, esse vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebemos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito nos une no seu corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos une no só corpo. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Francisco de Assis, que é bispo desta igreja, a Manuel dos Reis, bispo presidente desta celebração, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamaste para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Filhos e filhas de Deus, aqui nós estamos, na alegria, na fé e na confiança, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudado pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade.
Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Como o Senhor Deus é bom. Feliz de quem encontra no Senhor seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de quem creis em minha morada, mas dizer uma só palavra serei salvo. Queridos irmãos, momento da comunhão eucarística. Lembramos então a todos que forem comungar o preciosíssimo corpo do Senhor Jesus, lembremos do nosso distanciamento. Então, antes de todos comungarem, terão então as suas mãos higienizadas com álcool e lembrando então o espaço de uma pessoa para a outra na fila da comunhão. Cantemos. Descansem.
nosso ser. Toda revolta vai santo, sem descuidar dos irmãos. Mil faces da tua face, fazes que o coração sinta a força da caridade. Chão é terra santa e nós
fechadas, abertas, feridas de amor. Refeitos por esta Eucaristia, concedei-nos, ó Deus, que imitando a constância de São Sebastião, possamos merecer um dia o prêmio da nossa paciência na vida eterna, por Cristo Senhor nosso. Amém. Queridos irmãos, que alegria para todos nós, comunidade católica, machadense, festejar então o nosso padroeiro, esses 103 anos de festa, de fé, de tradição, de toda a nossa devoção por este grande santo da nossa igreja, São Sebastião. E que alegria para nós, para todos nós hoje acolhermos a Dom Manuel, ele que foi então o nosso primeiro pároco, o primeiro pastor desta paróquia, que completa neste ano, em março, 35 anos da sua criação canônica, primeiro padre desta paróquia, então, hoje, como bispo emérito de Petrolina, presidindo esta celebração eucarística. Então, como nós, comunidade paroquial de Machados, queremos homenagear a Dom Manuel, e entregar então em suas mãos uma singela lembrança, agradecendo a sua presença, a sua participação na nossa festa deste ano, 2021. E faremos esta homenagem pelas mãos do professor Guerrinha, neto de Dona Ana de Azevedo Marques, Dona Naninha, matriarca desta festa, criadora da festa de São Sebastião. Então, pelas mãos do professor Guerrinha, receba Dom Manuel todo o nosso carinho, nosso afeto, nossa gratidão. Queridos irmãos e irmãs, queremos então convidar o prefeito do nosso município, Juarez Rodrigues, para fazer o uso da palavra. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que assim que seja louvado. Quero aqui agradecer aqui o nosso bispo Dom Manuel, o nosso padre Luiz Jorge e a nossa equipe que está aqui organizando essa festa. Quero cumprimentar aqui o nosso meu vice-prefeito, meu nosso vereador, nosso ex-prefeito que está aqui, o nosso Agemiro, que a gente continua, passou 8 anos junto. Quero agradecer aqui a presença do nosso ex-prefeito Manuel Custódio, o nosso ex-prefeito lá de Orobó, Chaparral, o nosso prefeito Bil Abreu, a nossa prefeita lá de Casinha, Juliana. Quero agradecer aqui a meus todos os vereadores, meus secretários que estamos aqui. Quero agradecer aqui também o vice-prefeito
de Orobó, nosso vereador de São Vicente, a todos que estamos aqui fazendo essa festa maravilhosa. Fui eleito por 2 mandatos de vice junto com o prefeito Agemiro, fizemos a melhor festa de São Sebastião. O meu sonho, a minha vida, era fazer uma festa das melhores festas que a gente vinha fazendo, mas por causa dessa doença, nós não fizemos. Mas vamos pedir sorte a Deus e o nosso padroeiro para o ano, se Deus quiser, a gente fazer uma bela festa, se Deus quiser, em nosso Senhor Jesus Cristo. Quero agradecer aqui a você, Agemiro, pela sua administração que você fez nesses 8 anos, e foi o seu assessor, que tem prefeito que nem se elege, e você fez o seu assessor. Quero aqui agradecer o nosso prefeito, o ex-prefeito lá de Orobó também, que fez um bom trabalho lá em Orobó, e foi o seu assessor, foi a sua esposa na cidade vizinha. E quero dizer a vocês que a gente estamos junto aqui. Nosso prefeito de Orobó, Boa Abril, foi mesmo ser meu irmão, a gente se criou junto carregando banana no burro. E hoje é prefeito de Orobó e eu sou prefeito de Machado. É uma alegria muito grande a gente estar junto, que a gente continua a vida junto carregando banana no burro, e hoje eu sou prefeito, você é prefeito também, aí na nossa cidade vizinha. Quer dizer que eu estou aqui para trabalhar junto com nossos prefeitos vizinhos, para a gente cada dia mais crescer a nossa cidade como a gente vem trabalhando. Quero dizer que eu arrumei uma equipe de secretário bom e a gente só faz um bom trabalho se a gente tiver uma equipe de secretário bom. E graças a Deus eu tenho. E quero dizer a vocês que a gente vai trabalhar com fé em Deus, botar o pé direito na frente e vamos trabalhar com fé em Deus. E quero que Deus proteja e para parar o ano a gente fazer uma festa das melhores que a gente vinha fazendo. E bom dia a todos. Queridos irmãos, então queremos avisar a todos com relação às nossas celebrações de hoje. Nós teremos então às 16h a celebração de encerramento, né, deste dia festivo, com a presença do nosso bispo diocesano, Dom Francisco de Assis. Então a celebração à tarde às 16h. Após o término da Santa Missa da tarde, nós teremos um intervalo de 1 hora, mais ou menos 1 hora, para sairmos com a procissão, conduzindo, levando a imagem do nosso padroeiro pelas ruas, né, da nossa cidade. Então, 18h30 será então o horário marcado para a gente sair com a procissão. O andor será colocado num carro, e terá alguns carros então de apoio, né, um carro de som. E nós então iremos para Laranjeiras, né, até a entrada da cidade, na comunidade Laranjeiras, e voltando nós vamos vir até Machadinho, fazendo toda a área urbana da nossa cidade. Então, percorrendo algumas ruas da nossa cidade, levando a imagem do nosso glorioso e excelso padroeiro. Queremos então agradecer o carinho de todos que se fazem presente aqui nesta celebração eucarística solene deste dia de São Sebastião. Então todos os padrinhos, madrinhas do altar, madrinhas da bandeira, madrinhas do andô, todos aqueles e aquelas que foram noiteiros durante todo o nosso novenário, as autoridades então presentes, nosso coral que abrilhantou bastante a nossa celebração eucarística, e agradecemos aos irmãos que estão em casa, né? Por motivo da pandemia, nem todos puderam estar aqui presentes como queriam nesta Santa Missa. Então, muitos estão em casa, nos acompanhando pelo Facebook da nossa paróquia, Machados Pascon. Então, agradecemos o carinho, a companhia, a audiência aí dos irmãos que estão nos acompanhando juntamente com suas famílias. Queridos irmãos, chegou aquele momento que a gente aguarda todos os anos, que é a descida da imagem do nosso padroeiro, para que logo mais à tarde esta imagem venerável seja colocada no andô, preparado com todo carinho, com todo amor, com toda dedicação, para levar esta imagem venerável por todas as ruas da nossa cidade, passando em algumas comunidades da nossa cidade. Então nós vamos descer a imagem de São Sebastião, do seu nicho, do seu altar,
alguns irmãos, então, nosso irmão Aguinaldo, prefeito Juarez, Isaías, são padrinhos também dessa festa 2021. Então a imagem será retirada e será colocada aqui, numa banquinha, numa mesa aqui, ao centro da nossa Igreja Matriz. Então, com alegria, vamos ficar de pé e vamos acolher a descida da imagem de São Sebastião, cantando com fé, cantando com muita alegria. Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Sebastião! Viva! Viva o nosso padroeiro! Muito bem, e eu lembro que a imagem de São Sebastião está aí, mas não é para ninguém vir para perto tocar, não, que não pode fazer a aglomeração. Todo mundo já sabe, né? Não pode, a gente tem que observar tudo isso. Então não precisa ninguém chegar para perto tocar. Precisa disso. A gente presta a nossa homenagem é do jeito que é possível. E o jeito que é possível é cada um no seu lugar, obedecendo essas recomendações. Muito bem. Nosso agradecimento muito especial aos padrinhos, né, que têm colaborado com a festa. Todos estão aqui, a grande maioria está aqui hoje, nesta manhã. Agradeço ao senhor prefeito do município, que tem dado todo o apoio necessário. Muita solicitude da sua parte e dos que fazem a Prefeitura Municipal, nos ajudando na organização, na parte assim, estrutural. Fico muito grato por esta colaboração que tem
recebi desde que cheguei e com o senhor tem sido da mesma forma. Muito obrigado. E a todos que fazem a prefeitura. Aos nossos cantores ali, é uma maravilha. Que coisa linda, né? Que maravilha. Valeu a pena mesmo aqueles momentos, aqueles ensaios, né? Tantos ensaios, vocês aí pegados. Que coisa maravilhosa. Estava aqui encantado com o canto. Tudo de bom e parabéns. E enfim, a todos que estão aqui participando, coroinhas, seminaristas, todos colaboram de uma forma muito especial e abrilhantam a festa mesmo. Outros agradecimentos depois virão. Obrigado ainda ao Dom Manuel, muita felicidade de tê-lo aqui, né? Ele faz parte da minha vida. Foi o primeiro dia que eu fui para o seminário, eu passei por aqui antes, numa missa que teve aqui, eu vim para participar com o Monsenhor Orlando, o Monsenhor Jonas, aqui nessa igreja. Então é marcante na vida da gente. E depois, como seminarista, também trabalhei na paróquia de Pau D'Alho, quando ele era o pároco de Pau D'Alho. Aí, como se não bastasse, quando ele viajou para o Rio de Janeiro para estudar, eu fiquei na paróquia durante 2 anos, na paróquia de Pau D'Alho, esperando ele chegar. E lá, vivi 2 anos muito feliz, graças a Deus. Então, Dom Manuel faz parte da minha vida, da minha caminhada, da minha vocação, e eu tenho muito presente no meu coração. E por isso, sou muito grato da participação dele aqui hoje conosco. Muito obrigado. Muito isso. Muitíssimo obrigado, Padre Jorge, pelo seu honroso convite que me fez com todos os seus paroquianos. E você falou de parabéns, de beleza, coral, todos aqui. A igreja está belíssima. Parabéns a que mostra que realmente, juntamente com o pároco, o povo de Machados é zeloso. A gente vê a igreja está uma beleza, nota 10. Muito bonita. Muito bonita, né? Então, tudo isso é o zelo, é coisa externa que nos leva para viver aquilo que está dentro de nós, o mistério de um Deus presente em nós. Essa girândola, para quem não entende, pensa que foi um dinheiro perdido. Para que jogar tanto dinheiro, queimar assim? Mas tem um sinal muito positivo, que é a expressão de nossa fé, a explosão de nossa fé. A nossa fé explode quando sentimos que Deus está presente em nós. Uma girândola como esta, fazia tempo que eu não escutava, mas é de estremecer o coração e a alma e explodir mais a nossa fé, a exemplo de São Sebastião. Tudo isso eu coloco, porque tudo isso tem sentido para quem sabe celebrar a sua fé, buscando o que é externo para mergulhar nas águas profundas do reino de Deus. Eu quero dizer para todos que não sabem ainda que eu sou machadense e eu faço parte dessa cidade, desse povo de Deus há 40 anos. Aliás, no dia 19 de março do ano que vem eu completo 40 anos que eu pisei aqui assumindo essa paróquia em linha de frente. 19 de março do ano que vem, apenas 40 anos. Então, 2 gerações vieram, e eu sou o primeiro do que as 2 gerações que vieram nesses 40 anos celebrado. Podemos celebrar no próximo ano esses 40 anos que eu faço parte do povo de Deus, de Machados, devoto de São Sebastião. Muito obrigado a todos pela presença e pela participação. Lembrando o Salmo. Hoje, não, vamos dizer juntos? Hoje, não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor, todo mundo. Hoje, não fecheis vossos corações, mas ouvi a voz do Senhor. E o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Amém. No final de cada oração. O Deus que é nosso Pai e nos reuniu hoje para celebrar a festa de São Sebastião, padroeiro dessa paróquia,
conceda, nos abençoe, vos proteja, livre de todo mal e vos confirme na sua paz. Amém. Cristo Senhor, que manifestou em São Sebastião a força renovadora da Páscoa, vos torne testemunho do seu santo evangelho. Amém. O Espírito Santo de Deus, que em São Sebastião nos ofereceu um sinal de solidariedade fraterna, vos torne capaz de criar na Igreja uma verdadeira comunhão de fé e de amor. Amém. E abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo. Amém. Boa festa. Vamos em paz, Senhor, nos acompanhe. Graças a Deus. Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Viva. Viva São Sebastião. Viva. Viva nosso padroeiro. Viva nossa paróquia. O santo vai permanecer aqui na igreja, vai sair só a procissão, o cortejo litúrgico, a imagem vai permanecer aqui dentro da igreja matriz. Cantemos. Viva São Sebastião. A imagem vai ser conduzida. Viva São Sebastião.